vai falar de relatividade geral. Muito legal. Por quê? Qual que é a ideia dessa experiência, né? Esse pano representa o tecido, o espaço, que vai ser contraído quando a gente jogar uma massa muito grande, né? Então você tem lá a contração do espaço-tempo proposta por Einstein. Vocês viram até agora as leis de Newton. Nas leis de Newton, tinha a ideia que massa atrai massa, certo? Para Einstein, não. A ideia é o quê? Uma massa muito grande, ela vai curvar o espaço à sua volta. Consequentemente, curva o tempo também, tá? Então, ó, essa bolinha, ela representa, sei lá, um asteroide, outro planeta, qualquer coisa. Ó, quando o nosso espaço não tem nenhuma massa por perto, ó, percorre que é uma beleza. Perceberam? Se eu colocar uma massa grande aqui no meio, por exemplo, o Sol, dá uma olhada no que vai acontecer com a minha bolinha. Percebeu que ela não passou, ela foi atraída pelo Sol, por essa massa muito grande? Se não tivesse atrito aqui e tudo mais, quando eu jogasse isso aqui, era bem provável que ela fizesse essa curva e ficasse em órbita aqui, certo? Mas devido ao atrito e tudo mais que a gente está na Terra, a bolinha simplesmente ela cai na direção do objeto. Perceberam essa curvatura? Por que que Einstein propôs essa ideia, né? Aqui, a ideia de Newton foi exatamente essa. Ele viu uma massa muito grande atraindo uma massa menor. É isso que acontece. Imagina que esse tecido aqui fosse invisível. Era isso que estava acontecendo. Só que, por que que Einstein teve que propor essa nova ideia, né? Se quiser, pode tirar já, se for cansar de ficar aí, tá nisso. Por que ele propôs essa nova teoria? Porque ele percebeu que você tinha a luz, quando ela passava, ela sofria um desvio. E a luz não tem massa. Então precisava de uma nova teoria para poder explicar a massa, a luz sendo desviada, sendo que ela não tem massa. Por isso ele propôs essa ideia de contração do espaço-tempo, que é a teoria da relatividade geral. Gostaram? Muito bom. Vamos, né? Obrigado.